Nem mesmo a garoa espantou o público que lotou as arquibancadas. A primeira escola pisou na avenida às 8h40 da noite. A escola de samba Mirim, Herdeiros do Samba, é composta por crianças e adolescentes. A escola trouxe o enredo Bate, Bate, Coração, Joaquim Murtinho, 100 anos de educação. Uma homenagem à escola que completou um século. Em seguida, foi a vez da Unidos do Cruzeiro. A escola levou para a avenida o enredo Perfumum, a essência que me seduz. Conta a história do perfume e as fragrâncias que compõem sua essência. A terceira escola que desfilou foi a Unidos da Vila Carvalho, vice-campeã do ano passado. A escola levou cerca de 500 integrantes. O enredo foi Carvalho, uma nova era. Em minha casa, várias moradas. Não estamos sós. Um tema bíblico. E a letra afirma que só haverá paz quando todas as religiões se respeitarem. A escola também trouxe uma ala futurista, fazendo referência a uma nova era. Quase próximo da meia-noite, entrou a escola de samba Igrejinha. Com cerca de 400 integrantes, a escola trouxe o enredo Unidunité, a Igrejinha vem brincar com você. Um tema leve para fazer frente aos problemas que o país enfrenta, como no caso da divisão política. Hoje, mais quatro escolas desfilam aqui na região da Praça do Papa. Cinderela, a tradição do José Abrão, Deixa Falar, Unidos do Aero Rancho e Catedráticos do Samba. O desfile começa às 8 da noite.